Sou o primeiro vídeo do meu canal e espero que corra bem. Corra bem, eu começo a fazer mais vídeos logo. É a minha orelha, parece um Dumbo. Oi. Não sei se está babaca, bem de cima, não é? Malta, meus putos, viemos às compras. Aos chineses, viemos às compras nos chineses. Olha, sabem como é que eu e a Mónica dizemos que fomos comprar óculos? Sim, nós compramos pera. O óculo na Primark. Não, o nosso óculos são parecidos. São parecidos iguais. Não, são iguais. Só como é que estão e o dela é preto. Põe lá os óculos para tu veres. Pelos tu veres, não pelos virem. Sentem. São iguais, não é? Nós compramos na Primark. Agora pensem, como é que e nós para dizermos que temos o óculo não da Primark, nem de marca, nós dizemos, Mónica, onde é que eu trouxe os seus óculos? Nas primas. Na primas, querida. Tenho que falar assim à fina. Se tomara que eu não percebo nada. Agora vamos continuar aqui no El Corte Inglês, as nossas compras. Até já. Malta, cheguei agora a casa. São 7:02, pai. Estou um bocado cansada. Parecendo que não, eu não vos mostrei muito hoje, mas estou um bocado cansada. Então, vou resumir o meu dia para vocês perceberem o que aconteceu, porque na verdade não vos mostrei muita coisa. Mas então... Acordei de manhã, comecei a gravar o vlog para vocês, peguei o carro, fui para o estágio, de manhã estive a dobrar livros, encapar livros. Almocei, gravei para vocês, na hora nos chineses, com a Sara, que ela estava toda maluca ali a brincar, e eu aproveitei e comprei um quadro para gravar um DIY que faço em breve no canal. Que deram uma ideia para gravar este DIY e eu aproveitei a ideia e depois pesquisei mais no Pinterest e então, top, em breve no canal, fiquem atentos, vais fazer a seguir deste vlog, acho eu, só acho, spoiler! E depois, depois fui para o estágio, entrei às 2 horas no estágio, das 2 até às 6 trabalhámos, né? Tipo, ficámos... a fazer capas, não. Fazer o quê? O que é que ele chama-se? Pastas. Estamos a fazer pastas para colocar folhas. Ficamos a fazer isso, né? E pronto. Foi o nosso dia, foi a nossa tarde. Parecendo que não é muito trabalho. Eram 2500 pastas para fazer, para colar, para tudo. E foi shit. Uma grande shit. Mais. Vim para casa, apanhei o carro às 6:30 e vim para casa. Estou aqui em casa agora. Malta, acho que este weekend vlog não está a correr nada bem. Eu só acho. Ainda falta o resto da semana, hoje ainda é segunda, né? Temos terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, até domingo o vlog ainda pode mudar. Mas isto é só uma experimentação, é só para ver como é que vai ser uma semana comigo, para vocês verem também a minha rotina, para vocês verem como é que é, tipo, eu experimentar um Wiki Vlog, porque se correr bem, eu começo a fazer mais, né? Como é óbvio para fazeres, porque já disse. Quando este vídeo sair, eu gravei outro. E quando este vídeo sair, que vai ser daqui uma semana, já publiquei outro vídeo que é uma playlist de música, que é o vídeo anterior, por isso vão lá ver. Que ainda não está nada no canal, mas está lá. quando este vídeo for ao ar, vocês darem sugestões de vídeos. E eu estava a vir uns vídeos aqui no YouTube e vi o vídeo da Alice qualquer coisa, eu não me lembro o nome do canal dela, é uma portuguesa, e vi que ela faz wiki vlogs, ela, a Maria Vaidosa e a Mia Rose, que é a cantora, e vi que elas faziam wiki vlog, eu pensei, por que não fazer um wiki vlog? Então, daí comecei a fazer um wiki vlog, mas isto é só uma experimentação, se correr bem, continuo, se correr mal, paro por aí, tá? Isto é uma experimentação. Malta, vou tomar um banho. Já falei bastante nesta parte do vídeo. Vou tomar um banho e já volto com vocês. Até já. Malta. São 11:04 da noite. Eu estou com soninho. Eu vou dormir. Este foi o dia de hoje. Nada especial. Mas pronto. Espero que haja mais coisas interessantes.
para vos mostrar. Amanhã é um novo dia e amanhã gravo mais para vocês. Por isso, até amanhã, pessoal. Beijinho. Bom dia, malta. São 7h50 da manhã do dia 23 de maio. Bom dia. Está bonito agora? Já arranjou-se para o vídeo? Olá, olá, pessoal. Bom dia. Hoje é dia 23, terça-feira. Estamos aqui na gráfica a trabalhar. Mais. Queria dizer mais. Quero dar uma só mais com vocês que agora eu não posso, tá bom, pessoal? Só que isso me importa. Só passou meia hora. É verdade, eu fiquei a trabalhar a meia hora e já estou bem cansadas. Vou te deixar. Hora do almoço. Almoçámos. É 1:30, acho eu, agora. Sai daqui atrás. Estamos sentadas nas escadas. Porque viemos para aqui porque aqui tem uma janela. Boa. Para tirar fotos. Nós íamos tirar fotos lá fora, mas nós estamos sem vontade e paciência de fazer posse e essas coisas todas, então viemos só mesmo para aqui tirar. Viemos para aqui tirar selfies. Não importa quem manda mensagem, querida, tá? Vais estragar o meu vlog. Não faça essas coisinhas no meu vídeo. Não vou censurar. Não vou censurar. Quando vou para casa e diz assim, falo mais com vocês. E gente, malta. Tchau, Sara. Tchau, fãs. Não tens fãs. Tchau, fãs. Não tens fãs. Seguem. Digam aí. Não comentem, não comentem. Sara, não malta, tem fãs. Estou em casa. São 8 horas, 8 e tal, neste preciso momento. Enfim, agarrar no meu telemóvel, a gente tinha bateria e na verdade não tenho bateria. Duh. Ah, vocês sabem o que me aconteceu agora. Vou-vos contar resumidamente a história. Estava eu à espera do autocarro. Coisa supostamente ia chegar 6h20, por aí, e nunca mais chegava. Fiquei uma hora à espera do autocarro porque o autocarro avariou-se. Ou seja, o autocarro só chegou às 7h20 e já cheguei a casa às 8h. Vocês imaginarem quanto tempo que eu fiquei à espera do autocarro? Uma hora. Até tipo, trocar entre o autocarro e nananana, demorou uma hora. Nossa, fui o pior momento da minha vida. Fiquei sem, estava sem bateria, não conseguia falar com meus pais para nenhum ir-me buscar, não conseguia. Estava à espera do autocarro, comecei a entrar em pânico porque estava sozinha ali e não conseguia comunicar com ninguém, não tinha ninguém ao pé de mim, estava literalmente sozinha ali. Nossa, sério, foi horrível, horrível, nossa, fónix. As lágrimas começaram a vir ao olho, estava tipo... E agora, como é que eu vou para casa? Não posso ir a pé, não tenho nem como cair, não consigo ligar para ninguém. Resumindo e concluindo, andei sempre com o carregador. Porque o problema da Eva não está para resolver, né? Mas carregador está. Comprei um carregador portátil. Tenho que comprar urgentemente um carregador portátil, porque senão vai acontecer várias vezes isso e vou ficar várias vezes a piada. Enfim, já estou em casa, vou tomar um banho bem, bem preciso, né? Porque suei tanto ali à espera do carro. O dia inteiro também suei tanto, né? Aquela gráfica sua, se acreditem. E pronto. Quando tiver mais novidades, falo com vocês, senão até amanhã. Bom dia, malta. Tudo bem? Já é dia 24. Quarta-feira, ou dia 23 de quarta-feira, não sei. Estou na paragem, esperando o meu carro e me senti hoje bem na street. Mano, vocês nunca viram a minha paragem. A minha paragem tem erva, mas muita erva. Deve ser mostrada, mas tenho homens a olhar para mim com vergonha, porque tenho pessoas a olharem para mim, pessoas da obra, mas pronto. Já falo acho que fazes mal, beijinhos. Na hora do almoço, estou com a Sara. Minha cameraman de hoje, porque viemos gravar um vídeo, uns takes, pronto, para o vídeo que vai sair em breve. É de lookbook, por isso fiquem atentos. Nesta linda, maravilhosa paisagem. Quer dizer, paisagem não. Isto é o jardim daqui da gráfica. Estamos aqui a tirar fotos nisto. E vamos continuar a tirar fotos e a filmar para o canal. E pronto, é a nossa hora de almoço. Será que queres dizer alguma coisa? Tchau! Malta, estou na paragem à espera do autocarro. São 6h30, pai. Ah, passou um carro, fazer barulho. Pai, 6h30, estou tipo, aqui na paragem à espera do autocarro. E estou com uma dor aqui no ombro, nossa. Comigo acontece-me tudo e mais alguma coisa. Hoje tenho um mau jeito de dar uma dor agora o ombro. Nossa, eu acho que o nosso está inchado, né? Olha aqui. Eu acho que o nosso perfeitamente está inchado. Só comigo, que essas coisas acontecem.
pronto, esse foi o meu dia. Eu acho que não fiz nada de especial outra vez para vocês verem e pronto. Sorry, não, sorry. Está a passar bem carros, espero que não esteja a fazer barulho. Mas é de barulho no meu vídeo. Now follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. Agora a casa, são 8 horas. Outra carro atrasou-se hoje outra vez, mas não avariou. Decidiu atrasar-se só uma hora outra vez. Nossa, que sorte que eu tenho. Ontem, hoje, enfim, não importa. Estou em casa, bem cansada, bem suada, porque hoje suei bastante. Nossa, malta, amanhã é feriado. Nossa, fiquei tão feliz quando descobri que amanhã é feriado no meu concelho, tipo concelho da Lé, aqui no Algarve, se vocês quiserem chamar Lé, e é feriado. Nossa. Fiquei feliz, sabem porquê? Porque a gráfica está fechada. Uhul! Mas fica triste porque vou ter de fazer mais um dia de estágio. Peço um feriado. Fuck. Não importa. É feriado. Há uma quinta-feira. Vai saber como se fosse sexta. Porque. Não, eu não vou fazer ponto. Esqueçam. É horrível. Feriado à quinta-feira. Porque depois tenho de trabalhar sexta. Mas não há problema. É feriado mesmo. Vou tomar bem. E depois falo mais com vocês. Tenho o meu vizinho ali atrás. Se estão a ver, não. Não importa. Não, bem. Já volto com vocês depois. Olha esta fofura deitada no tapete. Tão lindo! Diz-a lá. Oh, meus fãs, baby. Filho, anda. Não te mexas não, então, que é preciso. Não é lindo o meu cão? Adoro. O tapete supostamente era para estar na casa dele. Mas não. Traz para aqui, para a porta de casa. É uma laranja que ele tem ali. O que é que raio ele tem uma laranja ali? Não importa. Tá, beijo. Olá, olá pessoal, bom dia. Hoje é quinta-feira do nosso vlog. Vou agora para Portimão. Vou sair de casa agora para Portimão. São cerca de 10 horas da manhã, mais ou menos. Vou com a minha mãe. Nossa, fez logo que acabei de acordar. Vou com a minha mãe para a Primark e vamos dar uma voltinha por lá, para Portimão, conhecer aquilo tudo. E vocês vêm connosco. I just wanna dance with you, mommy. I put my hands on your body. Don't be scared, don't you worry. I don't wanna wait for nobody. I just wanna dance with you, mommy. I put my hands on your body. São quase 6 horas, ou já são 6 horas. Eu vou agora para a Praia da Rocha com a minha mãe e a minha irmã e o namorado da minha irmã, mas eles vieram no outro carro, eu e a minha mãe viemos num e nós vamos para a Praia da Rocha. Vamos lá tirar fotinhas, vamos tipo, vou filmar para vocês, pronto, vamos passear por lá, tá bom? E vocês vêm connosco. São 7, para aí, não sei que horas são, mas são 7 quase. Eu vou para casa agora, estou super cansada, estou a doer imensos pés e ainda vou conduzir. Pensem. Ai, bora lá, tenho mais uma hora de viagem, mais ou menos. E como há obras na estrada, vai demorar mais uma hora para chegar lá. Ou seja, 2 horas até chegar a casa. Uma dor no pé, cacete, mas bora para casa. Malta, fiquei agora a casa, são 8:03 e estou super cansada. Andámos bastante por lá, foi super bom, andámos bastante dentro do shopping e foi super bom, né? Porque já conheci o shopping, mas pronto, é sempre bom fazer compras. Fomos mostrar um bocadinho. E também
fui até à Praia da Rocha, conhecer um bocadinho daquela parte e depois fomos já para a Marina até, mas não chegámos dentro da Marina, nós ficámos só tipo perto da Marina. Para quem já foi à Praia da Rocha saber onde é que nós andámos. Andámos um bocadinho, bastante, um bocadinho bastante grande. E pronto, gostei muito. Ah, havia lá um monóculo, não um monóculo, né? Porque é só de um olho é monóculo, dois é binóculo, né? Acho que é, não sei, não, tanto que é. Lá dizia que era 50 cêntimos, 2 minutos, 1 euro, 4 minutos. Nossa, aqui eu pus 1 euro, aquele nem foi 4 minutos, aquele deu para tipo 1 minuto e aquele acabou. Mas pronto, não podemos reclamar. A empresa, se estiver a ver este vídeo, que duvido, aumenta, está bem, não nos engano, não engano os clientes, nem os turistas, que somos nós. Mas pronto, tudo bem, não há problema. Vou-vos mostrar-vos as comprinhas que comprei. Então, a primeira coisa que vou-vos mostrar é este pack de meias que comprei por 3€, 7€, na Primark. Tudo foi mostrado da Primark. Por 7€ um pack, meias. Pretas, claro, preto, meia preta faz sempre falta. O próximo é um biquíni que comprei por 2,5€. Estava a pensar, mas está aqui o preço. 2,5€, super bonito. Eu quero usar com uma cueca branca, eu acho que vai ficar lindíssimo. Perfeito. E comprei este aqui, que é um meu preferido. Muitas pessoas podem não gostar, mas este é o meu preferido. Também foi 2,5€. Foca de Sesame. Não foques então, tudo bem. Foi 2,5€ também e é lindíssimo. Malta, comentem aqui se vocês gostem do 1 ou se gostem do 2. Eu vou-vos filmar assim para vocês verem. Nossa, eu gosto sem dúvida alguma do 2. Deixem aqui o vosso comentário aqui em baixo para eu saber. E pronto, malta. Eu vou tomar um banho porque estou super cansada. A dor aqui do ombro piorou. Também me pirra. Já viram? Pronto, muito mal bem. Se eu não falar mais com vocês, até amanhã. Se eu falar com vocês, até já. Acho que não vou falar mais com vocês, por isso até amanhã, malta. Dia, malta. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira! E eu estava toda bonitinha a vestir-me. T-shirt. Minhas calças Bordeaux. Vocês estão a ver. E sandálias. Quando eu olho para o tempo, e está assim. A chuviscar. Que merda. Que merda. Significa o quê? Que eu não posso levar as minhas sandálias. Vou ter de trocar de sapatos. Ou talvez de blusa também. Vou trocar de roupa. Porque assim não dá, né? Apanhar chuva. Merda. Sabe mesmo que hoje está sol, caramba. Não devia meter luz. Vamos lá trocar de roupa. Malta, sexta-feira. Já almoçámos. Estamos aqui na gráfica. São volta de 3 horas. Esqueci completamente, estava a gravar o vlog, a sério, desculpem. Mas pronto, nós não fizemos nada de especial, eu fui igual o resto dos dias, curti para acordarmos, né? Fui para aqui, e depois tipo, fomos almoçar na casa do avô da Sara, voltámos para aqui e é o que temos a continuar a fazer, a trabalhar na gráfica. E não é nada. Queres falar uma coisa, Sara? Não, Sara nunca quer falar, mas quer sempre aparecer. Sempre. Manda beijo aos meus fãs. Beijo, malta. 2:30 da tarde. Estou a ir para casa agora, estou no autocarro. E hoje não descrevi muito o meu dia porque não havia nada de especial. Vamos ser sinceros, o dia de hoje foi igual ao dia de segunda, terça, quarta. Ontem não, porque ontem foi feriado. Então não vos mostrei muito, né, hoje. Podia ter gravado na casa do avô da Sara, mas esqueci. Se tiver ouvido muito barulho é por causa do autocarro, tá? Porque estou no autocarro. E pronto, quando chegar a casa, falo mais com vocês, tá? Bom dia, malta. Hoje é sábado, dia 27, são meio-dia e 20 da manhã. Eu acordei há pouco tempo e pronto, estou aqui na cama a ver Insta Stories e isso tudo. E para quem não me segue no Insta, siga-me por lá, é MonicaL97 e no Twitter, Monica com 2 G's L97, por isso sigam-me por lá. Ah, e no Snapchat, Monique com K, 97. Nomes fontos eu passei aqui na tela agora, para vocês. Mas, eu vou levantar-me, combater com esta preguiça, arrumar o meu quarto, que está horrível. E depois vou fazer o quê? Vou responder comentários, vou subir um vídeo para o canal,
Vou fazer a capa desse vídeo e vou fazer posts para o blog, que eu preciso fazer mesmo posts para o blog, porque esta semana, como vocês puderam ter reparado, eu não divulguei o blog porque eu não fiz posts para o blog, não publiquei, porque não tive tempo. Acho que pelo vídeo vocês não vão conseguir ter a noção, mas eu não tive mesmo tempo. Foi muita, uma correria total esta semana. Epá, é bom porque eu gosto dessa agitação, mas é mau porque algumas coisas ficam para trás e o blog foi uma delas. Enfim, vou arrumar este quarto e já falo mais com vocês. Beijinhos. Malta, são 2 horas, são 2:30 para aí, e só agora que termino de arrumar o meu quarto, mas entretanto houve várias coisas que eu não vos mostrei. Então, comecei a arrumar o meu quarto, depois comecei a fazer uma videochamada com uma das minhas grandes amigas, a Laura, que vive na Dinamarca. Beijinho para ti, babe. E depois acabámos a conversa, continuei a arrumar o meu quarto, depois lembrei-me, ah, tenho que fazer sobrancelha, fui fazer sobrancelha, não há diferença, não? Não sei. Depois também fiz o buço, aproveitei, já estava com a mão na massa, fiz o buço, e depois sim, terminou o quarto, ainda houve muita dança no meio, como vocês podem ter visto pelo clipe anterior, que, claro, todas as pessoas que arrumam o quarto, a casa, enfim, dançam sempre. E eu sou uma delas. E agora vou almoçar, porque ainda não quero almoço, nem almocei. Estou cheio de fome. E bora lá comer. Vamos ver o que é que há para aqui para comer. Porque eu estou sozinha em casa, os meus pais saíram, foram fazer uma viagem. Estão tipo, eles os dois, né? Casal. Foram na boa, tudo bem, tranquilo. Eles foram sexta-feira. Sexta-feira? Dia sexta-feira. E eu fiquei porque tinha estágio. E eles só voltam amanhã, domingo à tarde. Por isso vou passar sexta à noite, sábado à noite e domingo o dia inteiro sozinha. Uhul! Estou sozinha em casa, muita parte, só que não. Sou uma pessoa responsável, vou ficar aqui quietinha. Bem, vou comer porque estou com fome. Vamos. Vou tentar cozinhar porque eu não sei cozinhar. Vamos ver o que vai ser. Depois, se ficar bonito, eu mostro para vocês. Que é o contar impaciente, que quer comer a minha comida. Talisca. Não vou dar a minha comida, não podes? Não posso, amor. Não posso. Ai, tão lindo, tão lindo, tão lindo, meu amor. Me interno de companhia, porque estou sozinha em casa e ele está fazendo companhia. Né, amor? Pá, vou estar de razão, vem comigo. Pá. São 5:38. Eu não falo com vocês desde às 2:30, mas desde às 2:30 só almocei. E vim logo para o computador. Vim subir o vídeo da manhã para o canal e fazer a capa dele. É isso que eu já fiz. Ah, e vou tirar os clipes desta máquina e do tele para o PC para editar logo à noite. Não é nada, malta. Já passou muito tempo e fiz só pouca coisa. Pronto. Enfim. Vamos continuar aqui a organizar a vida do YouTube e isso tudo. Do blog. Ah, tenho que fazer post. Não me esquecia. Nossa. Vou continuar por aqui. Tá bom dia, malta. Domingo, último dia do nosso vlog. São 5:03. Acordei para aí, era 1:30. Acordei com vontade de fazer aeróbica. Então fui fazer aeróbica. Meti no YouTube aulas de aeróbica 30 minutos. E apareceu lá várias aulas. Eu escolhi a primeira, que foi aquela que calhou. Fui a primeira, fiz. Suei bastante. Nunca pensei que aeróbica soasse bastante. Mas eu fiquei feliz por ter suado. Depois de exercício, né? Estava-me a sentir sedentária e eu acordei com o espírito. Vamos fazer exercício. E fiz. É por isso que eu estou assim com esta porcaria na cabeça, com um top. Enfim, vou almoçar, estou com fome, porque ainda não comi. Acho que vou comer ovo mexido, porque tenho fome. Ovo mexido é uma coisa prática. Vais bem, né? Porque é o ovo. E porque não tenho ninguém para cozinhar para mim. Sabem que eu não sei cozinhar. Então, malta, é isso.
Se fizer mais alguma coisa interessante neste domingo, que eu duvido que faça, eu mostro para vocês, tá? Porque os meus domingos são sempre domingos normais, tipo, para relaxar, para ver vídeos no YouTube, para terminar alguma coisa que eu preciso terminar. Domingo é sempre aquele dia off. Vou almoçar. Malta, acabei de lembrar que tenho de ir buscar meus pais ao aeroporto. Eles chegam dentro de 30 minutos, eu ainda estou em casa. Agora pensem como estou atrasada. Não importa. Vou-vos mostrar rápido o meu look. Uma blusa preta, em nadador, bem simples, umas calças a gagalhão, que nem são minhas sequer, mas estão a dar um cheitaço nesse momento. E nos pés estou com uns... como é que isto chama-se? Os chinelos, pronto, os chinelos. Eu estou com uma mala preta. Estou, olha como é que eu estou. Estou bem na street hoje. Bem na street. Mas já dá para ir buscar os pais no aeroporto. Vou lá buscar meus pais, até já. Malta, último clipe do vlog, espero muito que vocês tenham gostado deste vlog. Se gostaram deste vlog, deixem um grande like aqui em baixo para mim. Subscrevam o canal, divulguem, partilhem. Ajudem logo a chegar aos 500 subscritores. E vemos no próximo vídeo, domingo, às 11h30. Tchau!